A Drone Visual inova mais uma vez e lança uma nova tecnologia de transmissão ao vivo das imagens do drone diretamente para uma central de monitoramento, sendo possível o gerenciamento de qualquer lugar do mundo. Olá a todos! Meu nome é Jonas, responsável pela parte técnica da Drone Visual. E nesse vídeo, irei apresentar uma nova tecnologia para a transmissão das imagens do drone diretamente para uma central de monitoramento. Empresas que necessitam de acompanhamento nas áreas de inspeção, construção, vigilância, entre outros, já podem controlar as suas operações por uma central de monitoramento localizada em outra cidade, estado ou país. Os drones possuem uma tecnologia inovadora, que já está presente e sendo implementada em diversos setores da economia, e as aplicações são inúmeras. Porém, as imagens captadas pelos drones normalmente são transmitidas para uma base fixa, própria do equipamento, geralmente onde está localizado o operador. E atualmente existe a necessidade das empresas de realizar a transmissão dessas imagens para centrais de monitoramento em tempo real, seja para acompanhar uma obra, realizar uma inspeção, monitorar áreas para segurança ou mesmo compartilhar as imagens para tomadas de decisões. Pensando nessa necessidade, a Drone Visual é a primeira empresa no mercado brasileiro a disponibilizar uma solução de streaming de vídeo ao vivo para os drones, sendo possível transmitir e visualizar as imagens aéreas em tempo real durante o voo, para uma TV, celular, computador ou qualquer plataforma online, com alta qualidade e sem falhas, transmitindo as imagens através de uma tecnologia exclusiva para qualquer localidade. As imagens do drone são transmitidas para servidores próprios, com total segurança dos dados. E para isso, disponibilizamos uma central de monitoramento com autenticação segura, sendo possível enviar uma autorização de acesso para um gerente, inspetor ou qualquer pessoa que necessite visualizar as imagens em tempo real, de forma segura, com facilidade e agilidade. Através da central de monitoramento, é possível gerenciar todos os drones que estão voando no momento e disponibilizar as imagens para mais de uma central de visualização ao mesmo tempo. Dessa forma, todos os envolvidos no projeto podem visualizar as imagens ao vivo, não importando aonde esteja. Essa solução pode ser utilizada para diversas aplicabilidades. Visualize tudo em tempo real, diretamente do seu escritório ou central de monitoramento. Fique atento aos próximos vídeos. Estaremos lançando novas novidades e soluções Drone Visual. Implemente agora mesmo uma plataforma de monitoramento ao vivo em sua empresa e acompanhe as imagens dos drones em tempo real. Conheça a solução Drone Visual. Entre em contato e saiba mais!